antes de começar a construir essa linha do metrô, minha casa rachou todinha. As paredes do quarto rachou, da cozinha. Minha cozinha, eu piso nela, ela balança todos os móveis, porque tá todo embaixo fofo. E eu não posso mexer. O piso do meu quarto tá levantando tudo, da cozinha. Fiquei sabendo da minha casa que tava em leilão. Pela internet que eu fiquei sabendo. E é da DR a casa, né? Então a minha colega também falou que a sua casa tá no leilão pra gente ficar preparado. A única coisa que eu sei é que nunca compareceu ninguém da prefeitura, de ninguém nunca do estado. Nunca, tem 25 anos que eu moro aí, não foi notificado a nada. E a única coisa que eu sei é que foi tentado leiloar aqui 3 vezes, só que a gente barrou. A gente fazia uma comissão aqui, fomos até o Palácio do Governo 3 vezes, fazer uma reunião com o pessoal lá dentro, conversar com o secretário de governo para poder barrar. A gente ficou sabendo do leilão assim no susto. A menina tava mexendo na internet. Quando ela veio saber, o edital já tava lá com os valores que ia leiloar. Aí foi aquela correria, o pessoal lutou, foi lá no Palácio do Governo. E foi uma luta. Se a gente não tivesse lutado desde aquela época lá, a gente não estaria nem aqui para contar a história. Entendeu? E continua o processo. Teve que judicializar o processo. As pessoas têm que ir lá na rua Boa Vista. Aí vai fazer a perícia do documento. Aí de lá manda de novo para a defensoria. Aí lá vai ver se se enquadra, se eles podem atender a comunidade, né? Pela concessão de uso, entendeu? Muitos eles dizem que não podem atender, que eu acho que é um absurdo, né? Todos nós precisamos ser atendidos, né? Teve pessoa do metrô que falou que nós não íamos receber nada, que a gente não tinha direito, só recebia quem era o proprietário, que tinha documento de propriedade. Quando eu cheguei, a polícia já estava com caminhão de prefeitura e tudo, já tirando madeira, já querendo te derrubar os barracos. E aí, da última vez que eles vieram, eles falaram que da próxima vez que eles vieram, eles vão derrubar. Amedrontando criança e falaram que ia meter o terror. Falaram que ia construir um apartamento lá no terreno que foi desapropriado. Até hoje não construiu, já era para ter construído, já era para a gente estar morando lá. Até agora, nada. A gente foi na reunião lá com eles. Entraram em choque quando puxou esse assunto, porque eles não avisaram nada, que estavam os 3 projetos para fazer. E de repente aparece só os 2, porque falaram que não tinha demanda de moradores.